Figo roxo, pessoal, isso mesmo. Vocês conhecem? Olha só. Hoje nós vamos fazer a colheita aqui do figo roxo, tá? Fica comigo no vídeo até o final para você ver e não perder essa colheita maravilhosa. Vai ser apenas um figo, mas é para vocês já terem aí a noção, a sensação de poder colher o próprio alimento, tá? Se você conhece essa espécie de figo, ou já ouviu falar, deixa aí nos comentários, porque tem o figo verde, né, para fazer doce. E tem um figo roxo que você pode comer ele, pessoal. Você pode já colher aqui e já comer ele. Então deixa aqui nos comentários, me informa se você já conhece esse tipo de figo, tá? Meu nome é Juan, seja muito bem-vindo ao Horta Suspensa. E gente, não vejo a hora dessas belezuras aqui, ó, ficarem maduras. Vocês conhecem? Dá um tempinho para vocês adivinhar, hein? Ó, parece uma azeitona. Gente, isso daqui é siriguela. Isso mesmo, se você falou siriguela, você acertou. Olha, gente, ela é muito gostosa, muito saborosa. Eu não vejo a hora de começar a ficar madura. Toda hora eu bato a cabeça aqui, galera. E eu fico com dó de arrancar, porque esse galho aqui da siriguela, ele tá mais baixo. Mas eu deixei de propósito justamente porque aqui, ó, tá vendo que tem alguns galhos que estão produtivos? E minha filha alcança aqui. Então eu deixo de propósito para ela poder colher, né? Mas eu esqueço e acabo batendo a cabeça aqui toda hora. Bom, gente, vamos lá fazer a colheita. A colheita do figo, tá, gente? É bem simples. Ele vai soltar na mão aqui, ó. Só você girar um tiquinho. Ele não tá 100% maduro, tá, galera? Ó. Mas ele solta muito fácil, tá vendo? Só girar aqui. Ele já soltou. Agora eu vou tentar, porque eu tô com a mão só. Vamos fazer um teste aqui. Aqui, gente, eu posicionei o celular aqui para ver se eu consigo mostrar para vocês. Tá? Que eu tô sozinho, eu tô com a mão só. Vou cortar. Vamos ver se ele tá bonito, né, gente? Ó, olha isso, galera. Ele parece um pouco por dentro goiaba. Olha para você ver. Que legal. Vamos ver se ele tá gostoso, né, gente? Vamos ver se ele tá saboroso. Nó. Docinho. Muito saboroso, tá? E o bom desse figo roxo é que você pode comer ele na hora. O verde não, o verde você precisa Desculpa, galera. O verde você precisa fazer doce, né? Esse daqui não, ó. Esse aqui, deixa eu ver se ó. A casca você não come. Mas por dentro aqui, ó. Uma delícia, gente. Então ele tá cheinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Aqui tem, ó. Olha só. Aqui também tem. Tem bastante aqui. Tá bastante carregado, gente. Olha isso. Tem bastante figo. Então, assim, super recomendo. Se você quer ter um pé de figo roxo aí na sua casa, recomendo. Tá plantado em um vaso. Esse vaso deve ter mais ou menos aqui uns 35 litros a 40 litros. Então, ó, recomendo para você. Gostoso, saboroso. Espero que vocês tenham gostado da colheita aí, gente. Deus abençoe cada um poderosamente. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Ó, não deixa de curtir o vídeo. Deixa seu comentário que é muito importante. Se você não me segue, se você não é inscrito, me segue aí. E que Deus abençoe cada um poderosamente. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. Fui.